Boa noite, pessoal. Aqui quem fala é a Karen Rodrigues. E Wagner Dorim, pessoal. Bom, hoje a gente vai limpar toda aquela energia ruim que tem relacionamento. E às vezes, gente, até vocês que causam esses desconfortos nos relacionamentos. Não vem culpar que é a inveja, que é o vizinho, que é o papagaio que está colocando energia ruim. Por quê? Porque a gente costuma ter larvas astrais. Ectoplasma forma pensamento negativo e acaba criando um ambiente negativo dentro da sua casa, dentro da sua família. E aí, lógico que aqueles espíritos obsessores, zombeteiros, começam a chegar perto para piorar a situação, porque é assim que eles gostam, né? De piorar a situação. E aí, a gente tem que limpar essas memórias que ficam tanto na casa como no campo áurico de vocês. Vocês têm que pensar a seguinte coisa: toda vez que a gente reclama, ou que a gente recebe um insulto, ou a gente insulta alguém, ou a gente até julga, né, algumas questões, nós vamos criando formas, pensamentos negativos que vão virando formas, que são ovinhos, né, e que daí o seu ectoplasma, a sua energia fica vinculado nesses ovinhos. E esses ovinhos ficam viajando pelas paredes, pelas casas do vizinho, pelo ambiente que você trabalha, até no teu âmbito familiar. E a gente tem que limpar. Por isso que eu falo que a gente tem que ser responsável por tudo aquilo que a gente fala, vê e come. Por exemplo, hoje eu comi pra caramba doce e eu tô gordinha, não pode. Então, qual é a consequência? Vou ficar mais gorda. Né, Dori? Eu disse, né? Nós vamos comer o chocolate. Ah, depois dessa chuva, quem não quer comer um chocolate para adoçar a vida, né? Eu ando muito gordinha. Aí já não posso mais dar desculpa que é a pedra da vesícula, porque agora eu tô comendo mesmo. E a gente tem que ter responsabilidade também. Na hora que você vê que tem um casal brigando, que tem, ou você tá brigando, ou teu companheiro fala alguma coisa que te irrita, é um espelhamento. Então tenta se controlar, respira e emana amor. Ah, eu não quero emanar amor porque parece hipocrisia. Não, não é hipocrisia. Pede para a energia crística ou para um anjo do amor comparecer ali para que seja dissipada essa energia. É a coisa mais fácil que a gente pode fazer. Sair do julgamento, né? Sair da crítica, que as pessoas hoje andam com muito pouco amor no coração, né? As pessoas estão muito aí com inveja um do outro. Quando consegue ver o casal Doriana que já começa a jogar urubuzada em cima e aí os relacionamentos começam a ir pro brejo, né? E na realidade, quanto mais pessoas sintonizadas, pessoas mais alegres e felizes, melhor para nossa transição planetária, melhor para o planeta, porque tem aquela energia do amor, né? Da compaixão e todos juntos numa mesma frequência. Então a gente tem que tentar entrar nessa vibe. Se a gente não tem um relacionamento, vibra amor para quem tem, né? Não fica ali jogando aquela coisa, ai, por que que ela tem e eu não tenho, né? Então a gente tem que tentar se conectar com a nossa essência divina, com o nosso eu e entender o porquê que nós estamos sozinhos também, né? Veja se você é uma pessoa difícil. Se você tem crenças limitantes, se você briga muito com as pessoas, se você é competitivo ou competitiva, enfim, tem mil razões aí que gera essa desconexão com a unicidade, com o outro, porque você não está conectado com você mesmo. Então, aqui neste programa, nós vamos evocar a chama rosa do amor. Nós vamos retirar tudo aquilo que está atrapalhando a sua vida, até nas tuas crenças limitantes, até quando tua mãe estava te esperando no útero e ela deve ter tido algum tipo de rechaço, algum tipo de que não gostou daquela gestação e aquilo ficou impregnado no teu campo áurico, a gente consegue limpar através das energias arcturianas com a mesa multidimensional arcturiana. Tá bom? Dorin, quer falar alguma coisa? Gente, você sabe que hoje eu recebi um vídeo, logo de manhã, da Patrícia, lá do Japão. Não sei se é Japão ou Da China. China. Da China. E o vídeo era muito interessante. Então, todo dia, uma senhora chegava na padaria e pedia um doce. E aquele docinho tinha uma gotinha
de goiabada. E ela comia aquele doce gostoso com um cafezinho sem açúcar todas as manhãs. E um dia ela falou assim: será que esse doce não vai ficar mais gostoso se eu falar para colocar mais goiabada? Ela chegou no dono da padaria e falou assim: olha, o seu doce é maravilhoso, só que eu sinto que ele está precisando de um pouco mais de goiabada. Isso é o que eu estou sentindo. Aí ela, todo dia na padaria, um dia chegou o dono da padaria e falou assim: ó, hoje eu fiz o doce do jeito que você me pediu. Eu coloquei bastante goiabada. Ela falou: nossa, para mim especialmente. Ele falou: lógico, para você especialmente. Agora está totalmente para você esse doce de goiabada. Aí ela pegou e ela, em vez de ver aquele pequena gota de goiabada que tinha no doce, estava lamecado de goiabada. E ela foi para casa, fez o café sem açúcar, como tinha costume, e pegou a goiabada e falou: nossa, tá horrível. Que coisa horrível. Que coisa horrível. Aí no outro dia ela foi na padaria, o dono falou: olha, a gente fez mais um doce para você. E tinha mais um doce oferecendo para ela. E ela, com vergonha, porque tinha pedido para colocar muitos doces. E aí ela, pensando, falando assim: olha, veja bem, nós não conseguimos mudar a receita para ficar boa, muito menos mudar as pessoas. Às vezes o erro está no nosso paladar, está em nós mesmos. Aí ela chegou no outro dia na padaria e ele falou: nossa, fizemos o seu doce. Ela falou: não, chama o padeiro para mim. Meu amigo, eu estava errado. O seu doce estava maravilhoso. Era eu que exagerei, pedindo para você colocar mais goiabada, mas veja bem, você tem a receita certa. Não adianta eu mudar a sua receita. É que nem as pessoas. Não adianta você querer mudar a receita das pessoas, entendeu? Então, fica a dica aí. Gente, o amor que vocês recebem hoje, não adianta você. Olha, a Karen vê mil defeitos em mim aqui, ó. Você pode ver no programa, ela fala assim: ô, Dorinho, o som tá baixo, o som não sei o quê. Não, e você é no som. E eu tento melhorar em várias coisas, gente. Mas veja bem, eu tenho certeza que se eu mudar, essa mulher vai largar de mim. Ela vai largar de mim por quê? Porque eu sou desse jeito. Eu posso me melhorar, colocar um pouquinho mais de goiabada em mim, ou tirar um pouquinho. Então isso que muda nas pessoas. Não adianta você tentar mudar a receita de ninguém, tá bom? Perfeito. Então vamos lá, pessoal. Vou abrir a mesa. Todo mundo conectado aqui, né? Vamos lá? Eu sou um ser divino participando da frequência de Gaia, Mãe Terra, e peço aterramento trazendo as energias das seiva e os nutrientes da Terra para calibrarem todos nós aqui dessa live, ancorando nossas árvores da vida, abrindo nossas pétalas de luz, trazendo o banho cósmico em nossa consciência. Sou firme no meu propósito divino e sei que existe equilíbrio entre minha alma e Gaia. Firme em meu propósito que está localizado em meu cosmo interno e externo. Eu invoco agora o bem-amado Arcanjo Miguel e suas legiões de luz para ativar ao meu redor e deste ambiente sagrado um circuito eletrônico de proteção que é invencível e vulnerável, onde nenhuma energia de baixa vibração, elemento perturbador, energia desarmoniosa, desqualificada, possa permanecer ou penetrar. Decreto invisibilidade perfeita para que. O que foi, Dorim? Ah, tá. Vou fazer de novo que o Dorim está aqui e tirou minha atenção. Eu invoco agora o bem-amado Arcanjo Miguel e suas legiões de luz para ativar ao meu redor e deste ambiente sagrado um circuito eletrônico de proteção que é invencível e vulnerável, onde nenhuma energia de baixa vibração, elemento perturbador, energia desarmoniosa, desqualificada, possa permanecer ou penetrar. Decreto invisibilidade perfeita para que todo este trabalho se manifeste na luz, no amor, na proteção da hierarquia do bem-amado Arcanjo Miguel e bem-amadas legiões de luz e toda a hierarquia deste trabalho. Eu sou um circuito eletrônico do bem-amado Arcanjo Miguel e bem-amado Arcturus. Eu sou a perfeição em meu mundo. Eu sou a presença da fonte divina que me envolve seu chamejante manto de luz prata, mantendo-me invencível, vulnerável agora e sempre. Eu sou, eu sou, eu sou. Eu me conecto somente com a luz divina do Criador para que eu receba agora e sempre somente a verdade na sua verdadeira pureza, na minha consciência divina, ativando o meu corpo crístico em total conexão com a luz do Criador.
ativando minhas 12 chamas sagradas das pétalas do coração interno e me conectando com o perfeito alinhamento da Mãe Terra no tempo real universal. Ativando o meu Cristo interno para que a verdade cósmica se alinhe no meu eu sou. Para que eu seja instruída, conectada, entrelaçada na consciência divina dos nossos irmãos acturianos e minha egrégora de luz. Eu me conecto nesse instante com os amados acturianos para a abertura desta mesa e peço permissão ao Cristo interno de todos vocês aqui dessa live que estão sofrendo de amor, que querem se harmonizar ou que querem encontrar alguém, um amor aí, cheio de paixão, de amor para vocês, para que vocês passem 2020 acompanhado, abraçadinho. Para ativar a sua merca, abra acesso à fonte divina e o arquivo akáshico necessário para este trabalho. Sempre na verdade honra divina, ativa a proteção crística que possamos fluir com a luz em perfeita conexão com a nossa consciência divina e o amparo do plano espiritual acturiano, Deus Pai Mãe Todo-Poderoso. Está feito, está feito, está feito. Assim é e sempre será. Perfeito. Pessoal, primeiro eu vou tirar as larvas astrais, ectoplasma, forma pensamento e até energia direcionada para que você tenha um relacionamento harmonioso e feliz. Agora eu vou pedir para vocês meditarem depois que terminar essa live. Para quem não tem relacionamento e acha que está difícil, por que que acha que está difícil? Escrevam num papel. A gente vai anular isso hoje. Porque nada é difícil e nada é impossível. Então, para quem está sozinho, eu quero que vocês escrevam uma cartinha para o anjo da guarda de vocês hoje. E nessa cartinha eu quero que vocês coloquem o que vocês querem de um relacionamento. Por exemplo, eu quero mais amor, mais sinceridade, mais respeito, que a pessoa... Enfim, vocês coloquem tudo o que vocês quiserem. Escrevam e falam o que vocês querem. E o que você pode dar para essa pessoa? Isso é importante. O que que você pode dar no relacionamento hoje? Escreva, tá bom? Assim você vai poder analisar e avaliar por que que você não está bem. Por que que você não consegue arrumar alguém. Lembrando que, em primeiro lugar, a gente tem que ficar bem. A gente em primeiro lugar. Assim o universo conspira e traz alguém legal também. Se você estiver pela metade, com carência, com depressão, você vai arrumar um companheiro semelhante. E as energias agora planetárias estão muito fortes. Então, para você que não está entendendo por que que o universo não está conspirando, faça essa lição de casa, medite por uma semana, porque não é numa vez só que você vai entender. Até você entender aonde você tem que melhorar, aonde você tem que se modificar internamente, para daí sim vem essas bênçãos para vocês, tá bom? Então, eu vou primeiro tirar as larvas astrais, ectoplasma, forma pensamento. Se tiver algum obsessor aí atrapalhando vocês, até quem já tem relacionamento e está em pé de briga, quem está se separando, essas questões, a gente vai amenizar agora com a força dos acturianos, tá bom? Vocês viram que eu tô dando carinho nela? Porque eu também quero receber carinho. Então, se você dando carinho, você recebe carinho. Ai, que lindo! Gente, posso dar um adendo aí? Pode. Bom, que nem você? Gente, o que acontece muito, olha, eu especialmente posso falar. As pessoas hoje, ela termina um relacionamento, não espera nem esfriar o defunto que a gente fala, já começa a arrumar outra pessoa. E depois já começa a arrumar outra pessoa. Aí fala assim, pô, mas nenhum relacionamento dá certo. Lógico, porque você já sai daquela vibração que você foi traída, você já sai daquela vibração que você foi traído, já sai daquela vibração que você brigou com o pai, com a mãe, e já procura logo dar um jeito de não ficar sozinho, porque a carência tá demais hoje. Então, gente, dá uma esfriada, procure escrever como a Karen falou num caderninho, escrever tudo do jeito que vocês querem, o seu companheiro, a sua companheira, que a sua família, o relacionamento mude e veja aonde é o erro. Porque nós, é fácil a gente culpar os outros. Temos que ver também os nossos erros. Fico adendo aí. Isso. Bom, eu vou tirar aqui as larvas astrais, depois eu vou ler aqui, deixa aqui nessa página do YouTube que tem duas mensagens lá interessantes para a gente responder. Pessoal, vou pedir um favor para vocês. Compartilhem, sinalizem os amigos de vocês que precisam desse trabalho, porque eu fui bloqueada no Facebook e não tem como eu compartilhar. Eu tô aqui, não tem como compartilhar nos grupos do WhatsApp. Então, se vocês puderem fazer esse trabalho pela gente, porque vocês vão ajudar a chegar no maior número de pessoas possíveis, e aí as pessoas vão gostar. Isso no Hoje, no Ao Vivo. E para quem for assistir essa live depois, dê um like, comente, porque vocês também vão estar ajudando
o YouTube vai entender que as pessoas gostam desse assunto, então vão trazer pessoas ressoantes para este propósito, tá bom? Quanto mais gente feliz, alegre, conectada na luz, é melhor para o planeta Terra. Então vamos lá, vou tirar as larvas astrais. Ectoplasma, eu peço que agora seja removido, desmaterializado, desativado e desconectado de todas as pessoas que estão aqui assistindo a live, dentro de suas casas, dos seus escritórios, de tudo que pertence direto e indiretamente a eles, todas as larvas astrais, ectoplasma negativo, forma pensamento negativa, removendo, desfazendo e colocando no lugar paz, luz, amor, compaixão, regeneração. O mais rápido possível, imediatamente. Qual a ferramenta a gente precisa? Olha, foi direto, vocês estão bem abertão aqui para a gente limpar isso. Nós somos seres de luz, seres divinos, entregando este trabalho ao comando arcturiano para que entregue no livro sagrado de Deus Pai e Mãe, que seja reescrito sobre a luz Cristo, que testemunhado pelo nosso Espírito Santo, reordenando o nosso fluxo em ação, agradecendo esta oportunidade de transformar nosso ser em luz divina, abundância e cura. Então agora a gente vai fazer o apelo à chama rosa, que é a coisa mais linda que tem no universo. Para quem gosta da fraternidade branca, a chama rosa, se eu não me engano, é da Lady... Escrevam aí para quem sabe. É... A chama rosa, acho que vai... Mestra Rovena, ela é linda. Então vamos lá. Se vocês quiserem colocar a mão no coração, sentir essa energia é muito bom. Em nome da Divina Presença, eu sou. Quando eu falo eu sou, são todos vocês, tá bom? Eu estou representando todos vocês que estão assistindo aqui. Em nome da Divina Presença, eu sou. E com o poder da força magnética presente no fogo sagrado, apelo a vós, bem-amado Deus Himalaia, amorável Mestra Rovena e os bem-amados anjos Samuel, Caridade e amorável Nada. Aos bem-amados Orion e Angélica, no sentido de preencher este sagrado santuário com amor divino e enviarem os seus amigos que atuam no raio rosa para carregar com a chama rosa puríssimo. Amor divino, amor divino, amor divino. A cada átomo deste pedido, desce o alicerce até o telhado. Carregai também minha família, minha propriedade, automóvel, emprego, família, nos quatro invólucros e tudo que, com quem, de qualquer forma, estou ligado com a chama rosa do amor, auxilia-me sustentar esta gigantesca atividade com mais irradiação da força sempre crescente desse momento de amor. É terceiro raio, tá? Auxiliai-me a fazer sobressair a chama rosa pertencente à chama trina do meu coração com uma bênção para tudo e para a vida que entrar em contato comigo. Peço isto também para cada discípulo da ponte, aonde estiver. Confiante, agradeço o atendimento deste apelo. Eu sou, eu sou, eu sou. Qual ferramenta a gente precisa? Bom, deu uma ferramenta aqui diferente, tá? Deu uma ferramenta de... como se alguém estivesse invadindo a energia de vocês de relacionamento, uma invasão. Pode ser inveja, pode ser magia direcionada, enfim. Vamos limpar agora todo mundo, tá bom? Em nome da minha divina presença eu sou, eu comando ativo agora para mim e para todos vocês aqui dessa live, os computadores arcturianos para ativar o tubo de luz de sucção de todos os miasmas, larvas astrais, ectoplasma que não vibram na luz de Cristo. Invoco as legiões de Mikai e Rancor para recolher e limpar todos os seres deletérios que não vibram na luz. Invoco os guardiões de Gaia para desfazer toda a sujeira energética, levando a tela vibratória de Saint-Germain para queimar no fogo da chama violeta, consumindo qualquer energia que não venha da luz de Cristo. Amados e poderosos Rancors, eu invoco agora um poderoso círculo azul e um grande pilar de luz em minha poderosa presença divina eu sou e de todos vocês aqui desta live, para que proteja e ilumine nossos caminhos e que repele todo pensamento e todo elemento destoante que queira penetrar. Faça subir por este maravilhoso círculo, carregando energia elétrica divina e com elevação rápida do fogo sagrado da misericórdia e da liberdade.
Qual outra ferramenta? E agora fechou. Tão limpinho, hein, pessoal? Nós somos seres de luz, seres divinos, entregando este trabalho ao comando acturiano para que entregue no livro sagrado de Deus Pai e Mãe, que seja escrito sobre a luz crística e testemunhado pelo nosso Espírito Santo, reordenando o nosso fluxo em ação, agradecendo essa oportunidade de transformar nosso ser em luz divina, abundância e cura. Dorinho, você quer falar alguma coisa? Gente, vou dar mais um adendo aí. Eu só tô aqui, ó. Equilíbrio vem de dentro. Olha só que legal. Seremos testados em vários momentos por pessoas destemperadas, sejam no trabalho, em casa, relacionamento, seja na vida. Muitos criam tempestade em vez de tentarem sair delas. Desejam trazer para a sua tempestade quem estiver por perto. O universo coloca pessoas estrategicamente em nosso caminho, muitas vezes para testar e pôr à prova o aprendizado que acreditamos ter. Peraí, deixa eu ver aqui. A Karen me distraiu aqui. Não, é provas que de aprendizados, acreditamos ter. Caiu. Não caiu, por favor. Perceba quanto aqueles que chegam, sempre desperta algo em você, ou a luz ou a sombra. Juntamente para que você fique ciente do que existe em seu interior. A verdade é que ninguém te faz sentir raiva, ódio, tristeza, inveja. Esta emoção estão dentro de você. Estão dentro de você. Não, tá dentro de você. Tá aqui, tá normal, por favor. Não, caiu, ó. Karen, eu sei aonde tá. Por favor, ó. Tá aqui, ó, normal, tá? Tá subindo cada vez mais. Vocês estão ao vivo, gente? São testados dias após dias. Caímos na mesma armadilha e tropeçamos na mesma pedra. Olhe para dentro e observe como você reage aos seus estímulos externos. Então, olhe dentro de você, que muitas vezes está dentro de você. Pessoal, eu sei que não caiu, tá? Fica tranquilo que eu tô aqui, ó. Tá bom? Caiu? Aqui, ó. Não, tá aqui, ó. Tranquilo. Tá, ó, 59. Desculpa, pessoal, mas se eu ver, ó. Essa é a energia de amor. Se eu mudar essa não, mulher, aqui no YouTube eu fico tá doido. Ok, mas o pessoal do Facebook tá caiu. Normal. Não caiu, não. Tá normal. Tá, tá bom? Normal? Tá normal, ó lá. Tá. Ah, tá. Então tá bom. Desculpe, viu, pessoal? Me perdoa aí, mas o erro foi aqui que... aqui travou aqui no nosso retorno. Mas eu tô com o retorno no celular e tô aqui na tela também. No outro no computador tá normal. Tá, você quer ler de novo? É que eu tô vendo três. Não, continua aí. Então tá bom. Então vamos lá, vou tirar aqui, eu tive que colocar. A internet hoje não tá boa por causa da chuva. Então agora eu vou... peraí. O Wagner Henrique falou... Aqui, todas as pessoas do raio rosa. Cadê ele que ele falou? Tá aqui, ó. Wagner Henrique sempre dando adendos maravilhosos aqui. Então, olha, a chama rosa, Mestra Rovena, Mestre Paulo Veneziano, Mestra Gileade, acho que é assim que fala, Arcanjo Samuel. E aqui, agora que Samuel é a mesma coisa, né? Então, agora eu vou falar o apelo ao bem-amado Arcanjo Samuel. Mas eu quero ir lá no YouTube, que o pessoal aqui comentou uma coisa, antes da gente começar, porque a gente já fez a limpeza da larva astral, né? A Rosimeire falou assim, eu tenho muitas dificuldades em todos os relacionamentos, seja amoroso, familiar, amizade, sei que preciso mudar, pois sempre acredito que não tenho sorte, ou tenho algum problema e ainda tenho karma. Vou falar uma coisa para vocês, pode até chocar, tá? Os acturianos não falam que existe mais karma, o karma acabou. Até porque nós estamos numa transição planetária, a gente tem que se livrar de tudo aquilo que está gravado no nosso arquivo akáshico. Não tem que trazer agora para essa experiência. Aquilo ficou como uma experiência, mas você não tem que ficar aqui limpando essa energia com quem você matou, afogou, jogou para os leões... ou, enfim, mãe, pai, filho, espírito, fica sempre ali com guerras e a desculpa é o karma. Não, tudo que você fizer no aqui e agora, você pode regenerar a sua vida. Então, se você acha que você tem azar, é uma crença limitante que você colocou, impregnou no seu campo, então você já acha que é isso. Então, todas as portas estão fechadas. Tenta trabalhar nas tuas crenças limitantes, de achar que você é merecedor assim do amor,
Você é merecedora de ter alguém, um companheiro para te acompanhar, que você é merecedora de todas essas coisas. Se você tem essa dificuldade de sentir o merecimento, pegue um japa-mala, e eu não estou com um aqui, mas você pode fazer as 28 contas, eu sinto muito, eu te amo, me perdoe, sou grato em relação a isso, mas tem o japa-mala do Dorim. Mas você também pode falar assim, eu recebo amor e tenho toda a felicidade do universo. Um exemplo, ou eu mereço ser feliz e ter alguém para me acompanhar, fiel e digno. Então vai fazendo isso 108 vezes na hora que você acorda, antes de dormir. Por quê? Você consegue pelo menos limpar 20% da memória que você tem celular. Você começa a trabalhar e trazer essa informação para você, né? A gente faz essas ativações aqui coletiva, elas são uma emanação para vocês entrarem no fluxo, mas aí vocês vão se trabalhando, né? Não existe milagre, amanhã já arrumei um namorado. Apesar que dentro das questões que a gente faz aqui na live arcturiana, a gente tem muitas coisas que as pessoas vão relatando que são milagres, né? Arrumar emprego, casar, muitas coisas. A gente vai lendo os relatos das pessoas. Mas aprenda a tratar o seu campo, né? Começa a conversar com as tuas células, moléculas, começa a se aceitar, aceitar que você pode ser feliz. Isso aqui serve para todo mundo, né? E o Alisson Lara também, né? Os dois comentaram a mesma coisa. Passei por coisas ruins nos meus antigos relacionamentos. Me tornei uma pessoa ciumenta e com medo do meu novo relacionamento. Então, os traumas, né, eles ficam no nosso subconsciente. Então, toda aquela experiência negativa que a gente vivenciou na nossa vida, isso não é só para relacionamento, para qualquer coisa. Por isso que as pessoas têm pavor, têm medo, enfim, fica impregnado também no teu campo. Então, se você não aprendeu com esse antigo relacionamento, o universo vai te mandar a mesma situação com um corpo diferente. Então, você tem que estar bem resolvida nessa questão. Traição, a culpa não é de quem é traído, a culpa é de quem está traindo. São pessoas que não têm bom caráter, não têm boa índole e não te merecem. Isso não quer dizer que você é menos que a pessoa que ele te traiu. E sim, é o caráter dos dois que te traíram ou que foi traído. Enfim, tentem trabalhar essa questão. E ninguém vai sair traindo o outro por algum motivo, né? Sempre é uma fraqueza, quem é o traidor, eu tô falando. Ele tem uma baixa estima muito forte, então ele quer provar algo para ele ou para uma sociedade machista, enfim, pode ser até feminista, né? Mas a traição não é legal nem em amizade, nem em família, muito menos em relacionamento, que eu sei que todo mundo já passou por isso, dói, mas a gente tem que superar. Porque se não for superada essa questão, vocês vão atrair de novo a mesma frequência, até aprender. Infelizmente, tem gente que né, tem a cabeça dura. Então, o que é legal, né? Eu falo isso para minha filha, então vou falar isso para vocês também, porque eu e o Dorim já tem experiência aqui, né? Não crie expectativas. Quando você está conhecendo alguém, não crie expectativa, porque quando a pessoa não faz a tua expectativa, você se frustra. Então, o namoro serve para conhecer a pessoa. Então, no começo, ela vai mostrar tudo que ela tem de bom e melhor, porque ela quer que você veja isso. As coisas negativas vão começar a vir com o tempo. Então, sempre, né, fica com o pé firme no chão e não fica nas ilusões. A paixão, às vezes, ela fala mais alto, mas tenta controlar, né? Não fica na expectativa. E aí você vai construindo um relacionamento. E ninguém é perfeito, né? Então, eu vejo que os jovens hoje, apesar do Facebook e YouTube ter um público mais velho nosso, mas eu posso falar para os jovens, eles não têm paciência. A pessoa errou numa coisinha, quero outro. Porque a facilidade hoje está muito grande. Mas não é assim, porque se errou um, o outro também vai errar. Então, vocês vão ficar sozinhos, sem compromisso com ninguém. Então, se vocês querem um compromisso, relacionamento, tenham paciência, vão construindo relacionamento. Relacionamento não se constrói em um mês, dois meses, se constrói com o tempo, né? E para você ter um verdadeiro amor, tem que construir isso também, tem que ter paciência, tem que analisar se o positivo é melhor que o negativo, né? Porque também tem os relacionamentos abusivos. Então, hoje aqui a gente vai ativar para que vocês cheguem nesse ápice de consciência interna,
para que vocês possam modificar a questão de vocês, de autoestima, de poder se posicionar para um relacionamento melhor e saudável, tá bom? Então agora eu vou fazer o apelo ao bem-amado Arcanjo Samuel. Vamos lá. Em nome e com a autoridade da presença divina do Eu Sou, presente em nossos corações, apelamos vós, bem-amados Arcanjo Samuel, Caridade, vosso complemento divino, para auxiliar-nos e irradiar amor à humanidade, preparando-a para a grande mudança. A grande mudança cósmica. Flameja a chama rosa do puro amor divino através dos nossos quatro corpos inferiores, aliviando o nosso fardo kármico através da lei da compensação e ascensionado tudo na luz. Grato reverenciamos a chama do amor, apela a poderosa divina presença da divina amor, sabedoria e poder. Jorrai a essência divina do amor na aura e no mundo de toda emanação de vida sobre a terra. Iluminai a humanidade, que ela sinta o amor divino e o bem-aventurância, e provai que sois a vida presente em todas as coisas. Eu sou sempre em todas as horas a expansão do amor e da bem-aventurança. Tem que repetir três vezes. Eu sou sempre em todas as horas a expansão do amor e da bem-aventurança. Eu sou sempre em todas as horas a expansão do amor e da bem-aventurança. Qual ferramenta a gente precisa? Ok. Aqui está falando mais sobre a nova Terra, né? Que a gente tem que preparar todo mundo aí para ir para a quinta dimensão. Nós somos seres de luz, seres divinos, a serviço de Deus Pai, Mãe Todo-Poderoso, ativando em todos nós aqui dessa live o despertar divino para a reconstrução da nova Terra em luz, paz, amor e compaixão. Qual outra ferramenta? Opa, aqui saiu perdão. O perdão é importante, né? É o perdão? Não, é o equilíbrio da ancestralidade. Perdão, eu que peço perdão. Eu sou um ser de luz, eu sou um ser divino, libertando em mim e em todos vocês aqui dessa live, todos os nossos antepassados de qualquer culpa e apego. Faço isso com a espada flamejante do Arcanjo Miguel. Eu apelo aos arcturianos, ao nosso eu superior crístico, que perdoe quem precisa ser perdoado e nos liberte das correntes espirituais. Eu sou livre, purificado, curado na luz dourada de Cristo. Kodosh, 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 Adonai Tsebaior. Qual outra ferramenta? E agora fechou. Nós somos seres de luz, seres divinos, entregando este trabalho ao comando arcturiano para que entregue no livro sagrado de Deus Pai e Mãe, que seja escrito sobre a luz Cristo e testemunhado pelo nosso Espírito Santo, reordenando o nosso fluxo em ação, agradecendo essa oportunidade de transformar nosso ser em luz divina, abundância e cura. Perfeito. Dorin, quer falar alguma coisa? Pessoal, aproveitando que a minha mestra Doriana Tamborini está no ar aí, opa! Tá? Eu vou pedir para vocês agora fechar seus olhos. Imaginar que vocês agora são uma frequência, aonde essa frequência, ela consegue ir até dentro do seu coração, aonde dentro do seu coração tem sete portas, aonde essas portas, uma delas está aberta, que é aquela mágoa, aquela dor, aquela ferida que não sara na sua vida, que você não consegue ir para frente. Vamos chegar agora e fechar essa porta dentro do seu coração. Vamos partir para a próxima porta, que são aquelas portas da desconfiança, de achar que todo mundo vai trair você, de não ter segurança, de não ter compaixão ao próximo. Vamos fechar essa porta. Vamos partir para a próxima porta, que é a porta da amizade, da confiança, da fé. Vamos deixar essa porta super aberta. Vamos partir para a próxima porta, que é a porta do amor, a porta do amor, a porta do amor e a porta da alegria. Vamos deixá-la aberta. Vamos partir para a próxima porta, que é a porta onde é uma biblioteca. Onde nessa biblioteca você vai ver um guardião. Aquele guardião que só você vai ver. E cada um de vocês tem o seu guardião dentro do seu coração. Onde você vai pedir um livro e ele vai te dar um livro daquilo que você está precisando estudar nesse momento. Vamos partir para a próxima porta, que se chama respeito. E vamos deixar essa porta aberta. Vamos partir para a próxima porta, que é a porta do perdão, de se perdoar e de começar a perdoar o próximo logo depois.
pois primeiro precisamos nos perdoar e essa porta tem que ficar aberta. Vamos partir para a próxima porta, que é a porta da união, onde todos devemos dar as mãos agora, uns aos outros, e acreditar no amor que temos dentro de nós. E esse amor podemos espalhar para as pessoas e receber esse amor com muita luz, com muita paz. Graças a Deus. E deixar essa porta bem aberta, hein, pessoal? Voltando agora aqui, de volta para o estúdio. Perfeito. Bom, vamos trazer agora a chama da harmonia. Para você que está num relacionamento, para você que precisa se harmonizar até com os amigos, com a família, com o que for, né? A gente precisa estar em harmonia com a gente mesmo para que a gente possa se desenvolver melhor. Né? Nós somos feitos de vários pilares da vida, né? Relacionamento, saúde, financeiro, né? O sucesso da tua vida, todos têm que estar em equilíbrio. Nós temos direito a tudo isso. Então, hoje a gente vai harmonizar os relacionamentos. Para quem está em desarmonia com pai, mãe, vô, vó, amigos, vizinho, relacionamento amoroso, pensa na pessoa agora que a gente vai liberar isso e vai entrar nessa compaixão, tá bom? Então vamos lá agora. Em nome da presença de Deus, eu sou em mim e pela autoridade da chama trina que brilha em meu coração, invoco os amados Serafis Bey, Arcanjo Gabriel, Esperança, Mestra Nada, Elohim Pureza, Astrea e amada Maria Santíssima e peço. Santa Chama da Harmonia, Luz Amada, Mãe Divina. Mestras Ascensas, querida Pórtia, Kuan Yin, Nada e Maria. Venha agora em nossas vidas dissolver a desarmonia. Consumir trevas e ódio, eu sou o amor em sintonia. Chamas de cura e liberdade, pureza, justiça e harmonia. Em todos os cantos do mundo, unidade, vida e alegria. Força ômega atuante, presença da luz cristalina, prosperando nesse instante rumo à vitória divina. Ordeno a chama da harmonia para o reino elemental, libertando salamandras, gnomos, sílfides e ondinas. Que a poderosa presença eu sou em mim cele toda a energia agora magnetizada para que seja utilizada de acordo com a vontade de Deus, somente com a vontade de Deus. Assim seja, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Faz um Pai Nosso, Dorinho. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia, dai hoje, Senhor. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixe, Senhor, caímos em tentação, mas livrai do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém, Jesus. Perfeito. Gratidão, Dorim. Então agora a gente vai pedir proteção contra as forças maléficas. Lógico que sempre tem a presença do Arcanjo Miguel. Vamos lá. Arcanjo Miguel e Legião de Luz, Arcanjo Miguel e Legião de Luz, Arcanjo Miguel e Legião de Luz. Salvai, salvai do malefício e ascensional todas as ligações que estão em torno dela ou dele, com a vossa espada chama azul, sancionai, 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 libertando-a, protegendo-a, eu sou, eu sou, eu sou. Nós vos agradecemos, Arcanjo Miguel, e apelo que atendestes. Agora eu vou colocar um anel de fogo branco que nada passa, para que vocês fiquem blindados nos relacionamentos, ou para quem quer conhecer alguém, ou também nos relacionamentos familiares. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, Mãe Divina, invoco aqui agora o anel do fogo branco, que nada passa do coração do amado Senhor Maitreya, para que seja colocado ao meu redor e ao redor de todos vocês que estão aqui nessa live, na casa de vocês, dos filhos, dos pertences, de tudo que é direto e indiretamente a vocês todos. Pode ser também projetos, família, etc e tal. Queimando, consumindo, queimando, consumindo, queimando, consumindo o seu interior, tudo que for impuro ante Deus e contra o meu plano divino manifestado. Está feito, está selado, está terminado. Está feito, está selado, está terminado. Está feito, está selado, está terminado. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo,
a Mãe Divina. Você faz agora a oração da Ave Maria? Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de vossa morte. Amém. Deus abençoe cada um de vocês, seus filhos e todos que estão assistindo essa live, com a luz do Divino Mestre, com a força de Mestre Hilarion, entrando dentro da casa de vocês. Graças a Deus. Perfeito. Qual ferramenta a gente precisa? Vamos lá. Deu decreto de prosperidade. Então vamos prosperar nos relacionamentos. Eu sou um ser de luz, filha de Deus, Pai e Mãe. Ative em mim, todos vocês aqui dessa live, todas as possibilidades abundantes em nossa vida. Somos conscientes que conseguimos tudo o que desejamos e atraímos abundantemente as realizações da nossa alma. Prosperidade, saúde e glória divina estão ativadas em nossas células, átomos, moléculas e vibram por todo o nosso corpo de luz e por todo o universo. Qual outra ferramenta? Fechou. Nós somos seres de luz, seres divinos, entregando este trabalho ao comando arcturiano para que entregue no livro sagrado de Deus Pai e Mãe, que seja escrito sobre a luz Cristo, que testemunhado pelo nosso Espírito Santo, reordenando o nosso fluxo em ação, agradecendo a sua oportunidade de transformar nosso ser em luz divina, abundância e cura. Perfeito. Eu vou fazer agora uma oração da família. Ela é uma oração católica, tá bom? Ele é ao preciosíssimo sangue de Jesus Cristo. Isso aqui foi tirado da Igreja Católica, tá bom? Então vamos lá? Senhor Jesus Cristo, falem o nome de vocês completo agora. Karen Lili Rodrigues Sivic. Coloco a minha casa, minha família. Agora vocês coloquem o nome de todos os familiares de vocês, tá bom? Então coloquem aí. Eu vou pensar aqui os meus. Todos os que moram comigo, sob a proteção do vosso sangue precioso, protegei esta casa de assaltos, incêndio, violência, calúnia, difamação, maldição, mal olhado e todo o mal. Qualquer pessoa que tenha má intenção, maldade, não consiga permanecer nesta casa, nem passe por esta porta, que eu entronizo esta oração. Assim como lemos no livro Êxodo, capítulo 12, quando o Senhor protegeu a casa dos israelitas, que minha casa, por meio desta oração de proteção, seja marcada com o sangue do Senhor Jesus Cristo, sinal da proteção contra todo o mal e tipo de flagelo. Invoco a intercessão especial da Virgem Maria e de São Miguel Arcanjo, confirmando esta oração. Enfim, esta porta, toda a minha casa, sejam selado, marcadas e protegidas no sangue libertador do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Qual ferramenta a gente precisa? E foi direto. Nós somos seres de luz, seres divinos, entregando este trabalho ao comando arcturiano para que entregue no livro sagrado de Deus Pai e Mãe, que seja reescrito sobre a luz crística e testemunhado pelo nosso Espírito Santo, reordenando o nosso fluxo em ação, agradecendo a sua oportunidade de transformar nosso ser em luz divina, abundância e cura. Dorim, você sabe qual que é o anjo cabalístico do amor e da família? Olha, eu estava mexendo no anjo agora, é que eu entrei numa oração agora de abrir o caminho no amor. Mas daqui a pouco eu passo para o pessoal. Olha, que legal. Bom, pessoal, vou explicar aqui, porque existe... A gente falou do arcanjo Samuel, ou Samuel, né? Como o Wagner Dorim aqui, o Wagner Henrique falou... Mas o anjo do amor é o Ha-Ha-I-A, é com H, H-A-H-I-A-H, Ha-Ha-I-A. Nos ensina a importância do amor verdadeiro, o qual somente flui aonde há perdão e partilha entre as pessoas. Quando há egoísmo, a pessoa se fecha e quer tudo para si e, por consequência, fica em solidão. A conexão com esse anjo amplia a capacidade de amar e ser amado e também nos auxilia em todos os nossos relacionamentos, inclusive nos relacionamentos entre casais. Então, aqui eu vou fazer a oração do
Ha-ha-ia. Gente, eu estou fazendo os e-books todos e vou compartilhar com vocês. Vou começar a compartilhar em cada live daqui os seus e-books, porque para a gente montar isso tá um pouco difícil. Então, só vocês clicam lá, coloquem e-mail que chega para vocês. Eu vou fazer isso mais ou menos lá por quinta e sexta-feira, tá bom? Então, vamos lá. Para invocar Ha-ha-ia, faça a leitura do Salmo 9. Então, vamos lá. Leitura do Salmo 9. Senhor, quero dar-te graças de todo o coração e falar de toda a tua maravilhas. Em ti quero alegrar-me e exultar e cantar os louvores ao teu nome, ó Altíssimo. Quantos meus inimigos contigo se defrontaram, tropeçam e são destruídos. Pois defendeste o meu direito e a minha causa, e eu te trono e te assentaste, julgando com justiça. Não preciso falar o refrão, né? O negócio que tem lá, 1, 2, 3, 4, 5, né? Tô no 5. Repreendeste a nação e destruíste os ímpios, para todo sempre apagaste o nome deles. 6. O inimigo foi totalmente arrasado para sempre, derraigaste a sua cidade, já não há quem deles se lembrar. 7. O Senhor reina para sempre, estabeleceu o seu trono para julgar. 8. Ele mesmo julga o mundo com justiça, governa os povos com retidão. 9. O Senhor é refúgio para os oprimidos, uma torre surreal na hora da adversidade. 10. O que conhece o teu nome, confia em ti, pois tu, Senhor, jamais abandonais os que te buscam. 11. Cantai louvores ao Senhor que reina. 12. Aquele que pede contas ao sangue derramado não esquece, ele não ignora o clamor dos oprimidos. 13. Misericórdia, Senhor, vê o sofrimento que causam os que me odeiam, salva das portas da morte. 14. Para que junto às portas da cidade de Sião eu cante o louvor a ti e ali exalte a sua salvação. 15. Cairão as nações na cova que abrirem os seus pés, ficam presos no laço que esconderam. 16. O Senhor é conhecido pela justiça que escuta. Os ímpios caem em suas próprias armadilhas, interlúdio. 17. Voltem os ímpios ao pó, todas as nações que se esquecem de Deus. 18. Mas os pobres nunca serão esquecidos, nem frustrará a esperança dos necessitados. 19. Levanta-te, Senhor, não permita que o mortal triunfe. Julgada sejam as nações na tua presença. 20. Infundi-lhes terror, Senhor, saiba que as nações que não passam de seres humanos. Pronto. Esse é o Salmo 9, tá? Eu, olha, tem muita palavra aqui difícil. As palavras do Cara, Salmo. Cara, nós tem 5 minutos porque vai para TV Galáctica, Instagram agora, novidade aí, pessoal. Tá, deu aqui da prosperidade. Nós somos seres de luz, filhos de Deus, pai e mãe, ativando em todos nós aqui dessa live todas as possibilidades abundantes em nossa vida. Somos conscientes que conseguimos tudo o que desejamos e atraímos abundantemente as realizações da nossa alma. Prosperidade, saúde e glória divina estão ativadas em nossas células, átomos, moléculas e vibram por todo o nosso corpo de luz e por todo o universo. Qual outra ferramenta? E fechou. Nós somos seres de luz, seres divinos, entregando este trabalho ao comando acturiano para que entregue no livro sagrado de Deus, Pai e Mãe, que seja escrito sobre a luz crística e testemunhado pelo nosso Espírito Santo, ordenando meu fluxo em ação, agradecendo essa oportunidade de transformar meu ser em luz divina, abundância e cura. Eu vou encerrar a mesa, então. Então, vamos lá. Eu sou ativar a matriz divina em todos os nossos corpos em teta, multidimensional, organizando e requalificando todos os nossos chakras, ativando nossa kundalini sagrada, desde o chakra central diamante da Terra, alinhando um manto de luz eletrônica da presença divina do Eu Sou com cordão de prata ativado, subindo até o chakra causal, ativando a coluna de Hércules, banhando com a seiva da Via Láctea todos os corpos multidimensionais. Ativando os cristais do chakra coronário, conectando com o corpo de luz, alinhando a sua pineal, ao seu sistema endócrino, envolvendo seu corpo físico, ancorando a espiral, inserindo a conexão com o DNA sagrado, com os 13 filamentos divinos, conectando ao campo atômico da chama trina, expandindo a consciência, permitindo experimentar o campo da fonte Deus Pai Mãe Gaia, ativando e limpando as cargas cromossômicas de luz, alinhando, organizando, recalibrando os corpos em teta
e multidimensional. Ativando o cubo de Metatron de cada célula, átomo, molécula do corpo físico de todos vocês aqui dessa live. Ativando o cubo de Metatron em todos os seus corpos sutis, despertando seu corpo para a luz e para a sua ascensão. Ativando o cubo de Metatron enquanto vocês dormem em todo o seu ser. Curando e regenerando todo o corpo físico de todos vocês aqui dessa live. Que Metatron acompanhe toda a ativação do cubo de Metatron de vocês. Código alma, código espírito, desativando e limpando todo o arquivo negativo de todos vocês aqui dessa live, trazendo mais amor, fluidez, conexão com o eu divino sagrado de todos vocês e ativando as pétalas sagradas do coração da mesa multidimensional acturiana. Está feito, está feito, está feito, assim é e sempre será. Quer falar alguma coisa, Dorinho? Pessoal, vou fazer a oração de abrir os caminhos no amor. Amada presença divina, eu sou o que habita em mim. Fazem com que eu esteja aberto e puro para que o Criador atue em minha vida e ao meu ser, trazendo tranquilidade e paz para a minha alma, enquanto busco e espero pela minha outra metade. Peço que nossa alma se reencontre no aqui e agora, pelos olhares, pelos toques, pela energia, e que juntos tenhamos coragem para viver e assumir o nosso amor eterno. Gratidão lhe dou por ter a oportunidade de evoluir dia a dia. Entendo que as experiências passadas, negativa ou positiva, apenas me prepararam para a chegada de minha outra metade, buscando a sabedoria emocional para acreditar que sou merecedor desse encontro maravilhoso. Grande Criador, peço que o reconhecimento seja imediato, que nossa vibração sintonize, expandindo amor, luz, certeza, para que todos estão na mesma faixa de vibracional e que servimos de exemplo irradiando amor e cumplicidade. Sinto a presença, eu sou, expandindo minha chama trina e decreto que agora em diante meus medos reais ou em reais são queimados no fogo eterno e que a felicidade e a alegria emocional que sinto agora se expande ao chegar até você, meu amado ainda desconhecido. Aceito o tempo divino, reconheço que esse encontro se dará no tempo certo, reconheço que cada ser de seu tempo de aprendizado, assim como eu, sei que terei que cultivar a paciência e a fé enquanto continuar minha jornada. Decreto o que meu por direito divino chegado até mim. Que assim seja e assim é. Graças a Deus. Uma boa noite para vocês, gente. E muita luz. Ok. Bom, eu não falei com o pessoal do Instagram. Um beijo para vocês. Não esqueci de vocês que estão aqui com a gente. Sempre no nosso coração. Pessoal, ajudem a TV Galáctica a crescer para que chegue no maior número de pessoas possíveis todas as ativações da mesa multidimensional arcturiana, da mesa Merkaba Divino, da Michelle Gil, da Juju, que está sempre fazendo as meditações fáceis para vocês, da Doriana Tamborini, que está sempre trazendo contatos maravilhosos dos raios, a sabedoria dela espiritual, que é maravilhosa, digna de ser respeitada, do Wagner Dorin, que está aqui toda quarta-feira entrevistando pessoas diferentes, trazendo suas técnicas, né? Da Cris De Pascoal, que está sempre falando dos nossos irmãos galácticos, da nossa amiga, gente, eu sempre esqueço o nome. Sabrina, que é do Ho Oponopono. Vocês sabem que pessoal que faz Ho Oponopono, que dá curso, tem uma vibração bem amorosa, né? E da Cíntia, que está, né, sempre trazendo informação aí dos oblelianos, da Vilma Amazoni, que sempre está aqui ativando fogo na TV Galáctica, falando da caçadora de OVNIs, sempre aqui, ó, botando fogo na lenha, e de toda a equipe aqui do TV Galáctica. Então ajudem a gente a compartilhar. Esse ano a gente tem que só agradecer a vocês, porque a TV Galáctica cresceu e a gente se sente muito honrado de estar aqui na casa com vocês, trazendo as informações, cada um nas suas pétalas sagradas do coração, sempre com amor, carinho e honra, tá bom? Sempre com a nossa verdade, e que a gente quer que vocês cresçam, se conectem com o eu divino de vocês, e todos vocês têm direito divino de serem prósperos, que tenham relacionamentos amorosos e tenham muita saúde, tá bom?
Um beijo de luz para vocês todos. Deem bastante like, comentem no YouTube para que isso aqui cresça bastante. Beijo de luz para vocês. Beijo, pessoal. Tchau.